os insetos. Ah. Voa pra você? É um mundo à parte, né? Parece, na verdade, pequenos extraterrestres, os insetos tão lindos e diferentes, né, cara? E as mariposas, que a cada ano vem mais diferentes. Nossa. Eu fico imaginando que elas tomaram alguma radiação em algum lugar e se transformaram, porque é muito diferente. É verdade. Cada ano o pessoal relata mesmo. Como é que é aquela história, Chico? Que os insetos talvez estejam... Alguns animais que estão há mais tempo que a gente estejam mais evoluídos porque já não, se adaptaram. Não, talvez não. Isso aí é ciência. Já é? É. Barata, besouro, formiga e abelha. Elas já chegaram numa forma tão boa que elas não precisam mudar. Elas não fizeram mutação ao longo de... São as mesmas. De milhões de anos. Há tanto é tempo. É a mesma, é. Elas... E nós humanos estamos aí tentando ainda, né? Nós estamos no comecinho e nos achamos no topo. Eu acho que é porque, na verdade, a gente, na natureza, talvez seja a única coisa que quer ser outra coisa, né? Nossa, na natureza. Profundo não, isso, hein? É, não tem crise existencial. Olhar né? Aí os lírios do campo, né? Já está na Bíblia. É verdade. A gente já sabe que a gente quer ser outra coisa outra que coisa. Não é, né? Faz tempo. É, daí não tem, né? Não tem o tigre não quer ser a girafa não quer ser o bode não quer ser o raio não quer ser o arco-íris. E nós o que, que queremos ser? Então, tudo menos a gente mesmo. A gente quer ser tudo menos a gente mesmo. A gente quer ser super, a gente quer ser perfeito, a gente quer ser bonito, enquanto Deus fez a gente desse jeito mesmo. É, eu quero ser 10, para poder estar em 10 lugares ao mesmo tempo. É verdade. E você, Bruno, o que, que você quer ser diferente do que você é? Ai, que pergunta difícil, né? Hoje em dia eu quero ser cada vez mais eu mesma, Chico. Eu desisti. Arrasou com percebi nós dois, né? Que não deu certo esse plano, entendeu? Tentei ser muitas coisas que eu não era e percebi que não vale a pena. Então não ensina vale pra nós como que é isso, gente. Ah, Chico. Querer ser a gente mesmo só e já tá bom. Só e já tá bom. É. Nossa, falam isso, né? Que o simples não é fácil, né? A gente deveria só ser o que a gente é e a gente tem tanta dificuldade, né? De aceitar, de reconhecer, de acolher, porque, né? A gente nem sempre que a gente é bonito. Nem acolher a gente mesmo. Nem sempre que a gente é o que é valorizado. Então, eu acho que esse processo de aceitação, ele é para a vida inteira, ele é longo, mas você colhe os frutos depois. Você não acha que a natureza ela é uma professora pra gente nesse sentido de... Ah, com certeza. Aliás, é por isso que nós estamos aqui, né? Sim. Por isso que vocês fizeram a trajetória da cidade para um ambiente natural. Eu não vou nem falar que é roça, porque eu já não considero mais que aqui é roça. A roça verdade, já era, né? É verdade. Aqui é um lugar de transição. Aqui já é um lugar assim, de transição. Pra você sair da cidade e ainda... Você está no meio da natureza e ainda tem conforto, né? Uhum. Você ainda tem alguns... Praticamente tudo, a não ser o comércio ali na esquina que não existe. É transição mesmo. Assim, a gente tem esse objetivo de ir para mais natureza. Mas para mim foi super importante, o Jaya já está nessa de viver no meio da natureza mais tempo do que eu. E para mim... que estou aqui quase completando 2 anos de natureza, eu acho que foi bom ter esse lugar intermediário entre a cidade e talvez... Então um você já tem um objetivo que é ir para um lugar mais selvagem, pode-se falar? A gente tem uma vontade de estar em um lugar que tenha... quando eu cheguei aqui a primeira vez, não sei se vai aparecer na câmera, mas tem os eucaliptais aqui atrás. Vai aparecer, a gente já filmou. E eu achei isso... Eu achei tão... Nossa, eu super me encantei, porque eu achava bonito e eu gostava muito do barulho que eles faziam. Aqui venta muito, e aí eu ficava ouvindo o barulho das folhas ventando, quase um barulho de chuva, assim. Até você perceber que era uma monocultura. Até eu entender o que isso significava! Até eu, uma plantação até de eu eucalipto. Observar que onde tem eucalipto não tem bicho, porque não tem fruta, diminui não tem a diversidade, não tem pássaro, não tem flor. E daí eu fui entendendo que eu estava num lugar ainda muito pobre, né? Dessa natureza. A gente aqui... Eu gostei dessa palavra, pobre. Porque é isso mesmo. O que precisa é a diversidade, né? E daí cada vez mais eu fui, né? A gente viajou para alguns lugares e...
eu fui entendendo o que significava, né? O que era essa natureza que faltava. Aí você vai ver o que era a natureza. Muito interessante, porque a Bruna, bem... Assim, eu fiz essa passagem já faz uns 15 anos, mas eu vejo que a gente é que nem bicho zoológico. Se você soltar um animal que nasce no zoológico, ele não está acostumado com a natureza extrema. Então ele precisa ter o que comer e ele é acostumado a ser alimentado. Então a pessoa para entrar, como no caso aqui várias vezes, tiveram amigos que vieram, viram à noite e foram embora no meio-dia do dia seguinte, porque não está acostumado com o escuro. Sai da cidade cheia de luz. Não, tem e gente aí vem que pro nem sítio, vem, né? Por causa, foram embora da por causa do escuro, do o escuro assusta. O escuro isso, assusta, né? Então todos esses processos assim, de renaturalização, que a gente chama, que faz um pouco parte do nosso convite para as pessoas, de voltar a deixar o corpo ser natural, aí no banheiro na hora que tem vontade, não esperar, não, peraí, eu estou no telefone, não, eu estou no trabalho, estou na reunião, agora não posso ir no banheiro, mas o corpo já falou que está te dando um sinal para você ir no banheiro, depois não sabe porque não consegue ir no banheiro. Então a gente percebe que voltar para a natureza é para o todo. Né? Quando eu cheguei e saí desse mundo de mil shows de coisas, de televisão, de rádio, que eu vinha... E estava sentindo uma mudança na minha vida, né? A vida pediu, a vida deu uma porrada e falou assim, ah, não existe nada disso, tirou um tapete. Você vai ter que começar a sonhar o outro mundo, outro lugar. Eu vi que a primeira coisa era ter o menos coisa possível, Chico, para poder saber o que é ser natural de novo, né? O que é realmente saber. Tanto que a gente vive isso hoje. Quando não tem luz, vai para um lugar que não tem luz, o corpo apaga muito mais rápido. Pelo menos o meu mostrou isso. E quando eu tenho estímulo, aí eu sou chamado, aí eu quero ficar, eu quero... É continuar pensando, continuar ativo, né? Então esse processo é tipo, de novo, pegar um bicho que está no zoológico e aos pouquinhos você vai soltando em um lugar maior. Ah, e a gente estava no zoológico. É, a gente vive, né, no zoológico. É. A gente, como ser humano, a gente como civilização moderna, vive é como se a gente tivesse um animal de zoológico. Uh-huh. A natureza está lá. Claro, é um bichinho de gaiola que não sabe mais voar. Exatamente, né? Mas os instintos estão lá. É, e a gente você reprime. Precisa voltar, tanto, entrar graças em a Deus os instintos ainda estão, né? Exatamente. Mas existe essa realidade dentro da gente. A gente ainda é bicho. A gente é bicho, graças a Deus. A gente é bicho, graças a Deus. Então, voltar a deixar esse bicho dentro da gente, de fazer comer quando tem fome, dormir quando tem cansaço, é um processo, né? De você legal. Voltar até o plantio, né? Até a sua hortinha, começar a plantar, que foi todos os processos que eu tive nessa caminhada. Eu cheguei, aí eu queria construir meus próprios móveis, daí, puta, quebrei o dedo, bati com o martelo, aí fiquei sem poder também trabalhar um tempo, porque eu vivo da música, né? A música é a relação com o mundo também. E aí perceber a dose certa para cada um de natureza, né? Como é que eu consigo estar no viver, né? Vou plantar, aí plantei, nossa, batata doce, é a quantidade, aí plantei muita, né? Aí deu mais de 400 quilos de batata doce, o que eu faço com fez? Tudo isso? Deu pro vizinho, ah, deu, fez nossa, doce. Era a caixa, ficava chamando todo mundo de São Paulo para me visitar para poder dar... E a distribuir na comunidade, então, mas a gente vai aprendendo, né? A dosar, né? A dosar, e o quanto que a gente pode cuidar das coisas que a gente cria também. Legal. Nossa, gente... tem tanta pergunta só nesse comecinho. Gente, nós não combinamos nada, né? O rapaz aqui falou do grilo e já... Olha onde ele foi. Será que a gente é bicho grilo? Nossa. Eu sou bicho abelha. O Jaya e Bruna, assim, vocês conseguem expressar, né, o que vocês eram e o que vocês são agora e o que sobrou do que vocês eram nesse momento que vocês estão Nossa, sendo agora? Que lindo. Eu acho, sabe, Chico, eu vou tentar ser sucinto. Não, tudo bem, se solta aí, tem um editor aqui que sabe. Boa. Mas eu sinto que a gente nasce muito amor mesmo, a gente nasce muito espontaneidade, a gente nasce bicho mesmo, né? A gente nasce ainda com instinto e com tudo. E a gente, esse processo, né, da educação e esse processo da socialização, ele vai realmente moldando a gente, vai fazendo a gente desejar aquilo que a gente não quer, né? Porque isso é explícito. Se você tem determinadas características, você vai ser bem sucedido profissionalmente, você vai ganhar dinheiro. Se você tem outras características, né? Ele é artista, minha mãe era artista. Isso pra mim, logo cedo, eu entendi que essa coisa não era valorizada, né? Assim, eu via a dificuldade da minha mãe de conseguir se sustentar com arte. Então, você vai desejando, ninguém quer sofrer.
E você vai desejar, você vai achando que criando essas camadas você vai ser alguém mais feliz. E eu fui criando muitas camadas, tanto que eu até brinco com ele, assim, eu acho que essa essência mesmo, eu não tenho grandes recordações dessa essência da pureza da criança, da inocência, do instinto. Eu acho que desde muito jovem, desde muito criança ainda, eu já fui construindo essa personalidade. E aí eu acho que cada um tem o seu caminho de perceber que aquilo não lhe cabe, né? E no meu caso, aconteceu que eu fiquei doente. E eu tive algumas questões de saúde que não foram impactantes o suficiente. E daí, num determinado momento, eu senti um chacoalhão que foi o chacoalhão que me fez acordar. E, de repente, olhar e falar, gente, isso não está fazendo sentido. Mas foi uma doença que te... Foi. Uhum. Assim, eu tive um cisto no ovário, fiz uma cirurgia. E dessa cirurgia eu peguei uma infecção hospitalar, só que eu levei 2 meses para descobrir que eu estava com uma infecção hospitalar. E nesse processo eu acordava todas as segundas-feiras, tomava um relaxante muscular e ia trabalhar, porque eu não podia deixar. Eu era funcionária do mês, eu tinha que... Você queria continuar funcionando, né? Eu queria continuar sendo perfeita no trabalho que eu fazia, no trabalho que eu exercia. E isso eu levei as últimas consequências, até a hora que eu recebi, que eu consegui de um jeito bem aleatório chegar num diagnóstico, porque eu já estava achando que eu tinha enlouquecido, era uma dor que ninguém conseguia explicar, não tinha motivo. E eu descobri que eu estava com uma bactéria alojada na minha coluna lombar e já tinha comido o disco. E eu ia ter que fazer outra cirurgia, nunca tinha feito uma cirurgia na vida, de repente eu tinha que fazer duas. E eu fiz a cirurgia e aí era véspera de Natal e logo em seguida do Natal eu tive que internar de novo e operei de novo. E aí nessa terceira cirurgia, só na terceira cirurgia é que eu realmente senti o baque. E eu olhei e falei, cara, eu tô trabalhando pra juntar dinheiro, porque eu não queria viver a realidade que a minha mãe vivia, né, de não ter, de faltar dinheiro. Não era faltar, né? Mas de não ter a segurança financeira. E, de repente, eu olhei e falei, ah, tá bom, o dinheiro que eu tenho guardado, eu morrer hoje, eu não vou usar nunca. Eu tô guardando para um futuro que não é garantido. E nessa hora, para mim, o mundo ruiu. Falei, não faz sentido nenhum, eu estou trabalhando feito uma louca para ter uma coisa que eu não tô aproveitando. E foi um momento, assim... que eu não sei explicar, eu passei a acreditar em Deus e não no Deus da religião católica, mas nessa energia maior. Você vivenciou alguma coisa que te conectou com... Eu senti, foi como se eu acordasse mesmo para uma outra realidade e aí as coisas pararam de fazer sentido, foi como se tirasse mesmo, se desembaçasse a minha visão. E aí eu olhei e falei, não faz sentido. Isso faz quanto tempo? Tem 5 anos. 5 anos. 5 anos. E daí, nesse momento que eu comecei a entrar em contato com o autoconhecimento através de vários, né, de leituras, fui apresentada para o yoga, eu fui entrando nesse universo. Logo no começo eu fiz um curso que chamava Cris é o Caminho, um curso para você encontrar um outro caminho profissional, porque a única coisa que eu tinha certeza é que eu não queria voltar para o meu trabalho. E como que você acha essas coisas? Essas coisas aparecem na sua vida? Essas coisas aparecem, a internet é ótima. Quando nessas horas o discípulo está pronto, o mestre aparece. Mas eu vejo que realmente as coisas vão... A hora que você se abre, eu acredito muito na vida, Chico. Eu acho que a vida vai trazendo exatamente aquilo que você precisa para dar o próximo passo. E eu tinha essa vontade, esse desejo de mudar de vida naquele momento. Mas eu fiz esse curso e cheguei à conclusão de que eu estava muito na superfície do meu autoconhecimento. E que eu precisava mergulhar, eu precisava saber com profundidade. Eu sabia o que eu não queria mais. Mas você não largou o seu trabalho ainda, né? Não, eu larguei naquele momento. Naquele momento você tinha largado. Aquele trabalho eu precisei largar, eu não conseguia. Eu falo que não foi uma escolha. É um trabalho que te consumia mais. Eu pensava em voltar e o meu corpo inteiro tremia. Então eu falava, eu não tenho condições, eu não posso passar um dia mais naquele lugar. Eu tive, antes de sair, uma crise de ansiedade, que eu fui entender depois, e eu só de pensar, meu coração disparava, eu falava, não tenho condições. Aí eu saí daquele trabalho. Mas você continuou um outro. E aí eu comecei um Começou outro. Eu fiquei 6 meses em tratamento e 4 meses sem trabalhar.
curtindo um pouco a vida e tentando descobrir o que eu queria. E eu fiz curso de tudo, fiz, nossa, assim, workshops, e eu achava que eu ia encontrar alguma coisa. Uhum. E aí eu falei, bom, vai demorar. Não é no tempo que a gente quer. E aí eu, aí apareceu a vida de novo, trouxe para mim um emprego que era muito mais saudável, né? Eu não tinha aquela pressão toda que eu tinha antes, e mais do que isso, eu tinha a oportunidade de não ser mais quem eu não queria ser. E aí eu comecei a aprender a colocar limites, a falar, olha, eu vou até aqui já não me cabe mais. A memória da doença estava muito viva em mim. E eu falava, eu não quero ficar doente de novo. E aí eu fui tirando camada, tirando camada, tirando camada. Eu acho que ainda tem mais camadas para tirar. Mas hoje eu acho que eu tô muito mais próxima do que seria essa essência, né? Muito mais próxima do que seria a minha verdade e experimentando, né? Outro estilo de vida. Tô agora no momento do sabático, né? Que o pessoal fala, de não trabalhar e na verdade, de transição mesmo, de encontrar outros caminhos e me encontrei. Acabei me encontrando nessa jornada muito, muito. Mas é uma jornada. Tá, e há 2 anos você encontrou o Jaya. Há 2 anos a gente se conheceu. Foi imediato? Também foi a vida. Não, é muito curioso, assim. Que minha primeira... Não, porque ela não era a Bruna que ela é hoje. Então era um pouco mais lenta, né? É, ela, na verdade... Ela não percebeu na hora. Ela estava no universo extremo. Desculpa, você percebeu na hora ou não? Não, na verdade, da minha parte, eu vi a Bruna, assim, num processo difícil, né? Ela tinha saído desse processo do câncer e estava em recuperação desse processo. Ele adiantou uma parte, eu tive um câncer depois. Eu tive a infecção na coluna e 3 anos depois... Ainda precisou mais um câncer para você. Eu tive um câncer, exatamente. Né? O caso que eu desconheci, eu estava careca. Foi um finzinho do tratado, da quimioterapia. E, na verdade, aquilo... Eu não entendia por quê. Eu sigo um outro... caminho, assim, né? Eu sabia que tinha uma coisa ali que era, não era física, não era nada que eu pudesse identificar. Eu sentia uma identidade com isso que chega aqui hoje, né? Sim. Com esse ser que... Você já anteviu isso de uma certa maneira. Graças a Deus não pensei, né? Não foi uma não coisa pensou, que eu racionalizei nisso. Sentiu. Eu senti assim e estava ali no estado de observação. É. Né? Mas daí veio todo esse lado dela de aí que ela, na verdade, ela me estranhou muito, né? Porque ele foi apresentado no curso... Como? Como Jaya, mas ele entrou no último e tava na ordem alfabética ao contrário. Uhum. Então Jaya no fim não fazia muito sentido, mas era Jaya de Alexandre, que é o nome de batismo. Ah. E daí a minha primeira impressão foi, nossa, que cara estranho que trocou de nome. Tipo, quem troca de nome? A estranheza foi trocar de nome. Foi trocar de nome. Tá. Foi trocar de nome. E aí eu vi. E no primeiro momento era um curso que tinha muitas mulheres e poucos homens. Então eu também não sabia bem qual era a identidade. O que esse cara tá fazendo aqui? Por qual gênero ele se interessava. Porque nos dias de hoje a gente também não pode sair afirmando nada. Então no primeiro e segundo eu não identifiquei. Mas... alguns meses depois eu tive a oportunidade de ver ele tocar. E eu acho que quando a gente tá na nossa essência, fazendo o que a gente veio fazer nessa vida, é muito brilho. A gente ilumina. E aí quando eu vi essa energia, quando ele entra nesse lugar, aí eu falei, nossa senhora, eu não sei se foi aí o amor à segunda vista... Ou se eu me apaixonei mesmo pelo fato de ele ser quem ele é, né? Eu acho que... Volta na sua pergunta original, né? Eu acho que, cara, é incrível quando a gente vive a nossa autenticidade, a nossa verdade, né? E aí, ali, isso me encanta. Quando a pessoa tá sendo ela mesma, é apaixonante. Mas então, eu não sei se você respondeu, eu não consegui pegar... O que sobrou dessa Bruna que era hoje ainda? É verdade, Chico. Desculpa, eu realmente não cheguei nesse pedaço, mas foi muito interessante, porque no primeiro momento, meu instinto foi negar tudo. Eu achava que aquela Bruna, ela não tinha nada da minha essência. Então, eu neguei tudo.
eu não queria mais a publicidade, eu não queria, eu não gostava da minha parte, que eu sou super organizada, minha mente é meio analítica, sabe? E eu achava que daí, eu achava que tudo isso era, eu tinha me moldado para ter sucesso no mundo corporativo, então que eu tinha que ser uma pessoa sensível e que eu tinha que ser uma pessoa que, sei lá, né? Tinha que renascer do nada. Eu queria ser alternativa, então eu neguei tudo. E ao longo do processo eu fui me reconectando e entendendo que parte daquela pessoa também era eu mesma. Uhum. E aí eu encontrei e entendi que a comunicação era a minha, era o meu caminho. Eu só estava comunicando as coisas erradas. Legal. Eu não queria mais comunicar, eu não queria mais criar desejos em ser quem a gente não é. E eu resolvi compartilhar muito a minha história para que as pessoas criassem a coragem de serem quem elas são. Porque eu acho que esse é o segredo. Legal. E isso tem tudo a ver com o trabalho que vocês já estão desenvolvendo e querem continuar. Sim. É isso? Isso é, na verdade, é o universo das vivências. Eu acho que eu vou responder primeiro a sua pergunta, porque tem a ver com como eu chego na vivência. Fica à vontade. Porque eu acho que tem tudo a ver. Porque eles... primeiro, eu acho que o que a gente é, eu descobri, dentro da sua pergunta, né, o que era antes, quando eu estava... Eu que nasci na cidade, vivi até os 36 anos no sítio, no meio da selva de pedra, né? E o que sobrou, o que eu descobri, cara, é que sobrou a mesma coisa, a essência é a mesma. Você se reconhece. Eu me reconheço, mas o que acontece? Eu acho que às vezes a gente fala, vou sair da cidade grande e vou pro sítio e vai ser lindo. E tá... Na verdade, você pode sair da cidade grande e a cidade grande não sair de você. Então Sim. A pessoa pode chegar no meio do mato e continuar maluco, cheio de pensamento, querer se distrair e fazer tudo e se ocupar e não entrar em contato com realmente o que ela sente, o que ela tem vontade de fazer, né? Porque eu acho que quem a gente é não está ligado a uma coisa super espiritual e existencial. Não, está ligado ao básico. Primeiro porque a gente vai descobrir isso através do corpo, né? Como a gente não vai descobrir isso através de uma coisa... não, você vai descobrir primeiro respeitando o seu corpo, que é seu veículo aqui nesse nascimento. Eu nasci corpo, eu estou homem, nasci desse jeito. Então, conversando com ele, talvez eu me conheça primeiro como corpo. A gente, às vezes, eu acho que a gente pira e faz o caminho inverso, sabe, Chico? Já quer ficar lá em cima, falar, logo, né? Não, eu vou ser santo, ou você é um guru, ou você é um iluminado, e você nem conhece seu corpo, porque o primeiro seu veículo. Degrau é o corpo. Deus te deu o corpo para você estar aqui. Então, isso, quando eu vim para cá, a primeira coisa foi a conexão total com o meu corpo. Pisar, fazer na terra, mexer na terra. Até porque a sua mão ficou com bolha. Sim, tudo. As suas costas começaram a doer, né? Exatamente. Tudo. Eu achei que eu pudesse virar assim o construtor de tudo. Eu achava que tudo era vaidade quando eu cheguei, sabe? Porque como... Tudo era vaidade o que você tinha vivido. Meus desejos, né? Desejos. De continuar a música, de fazer música, de compartilhar com as pessoas. Primeiro eu neguei. Eu achei que assim, como comercialmente aquilo tinha chegado no lugar e eu não tinha sucesso comercial, porque minha música... Então você teria sido um fracasso. Eu teria, assim, eu cheguei na roça como um fracasso para o mundo moderno, onde se você não tem 10 casas, 20 coisas, 30 barcos, você não existe. Se você não é um consumidor, se você não é um empregador de grande potência, você não existe nesse mundo moderno. Você não tem espaço para ser esse bicho feliz, solto. Que nem eu vejo minhas cachorras, cara, nossa, me emociona, assim. Me emociona mesmo, porque eu falo assim, é só isso, sabe? É sair correndo... É só isso, é sair correndo, é se divertir. Tá passando dois cachorrinhos que já foram atrás e da voltaram, gente. Olha voltaram. Só, que eu não sei nem de onde eles vieram. Ah, falou em cachorro, olha lá. Olha lá. Então, como é eles isso, são livres, né? Olha lá. Olha que casal feliz. Vou até criar uma história. Ninguém sabe de onde eles vêm, de onde eles vão, quem são. Então, nossa, eles estão ali, estão vivendo. Eles estão atentos sem estar tenso, né? Olha que coisa louca. Se você está atento, presença. Porque na natureza, assim, o bichinho tá lá dormindo, mas ele tá sempre com o olho aberto e o outro fechado. Ele tá ali, né? Se aparecer o predador ou qualquer coisa, eu tô ligado. E eu acho que a gente tem essa natureza. Então isso, o que eu sempre tive, porque eu sou artista no sítio, aqui eu sou artista. E quando eu tô tocando para 50 mil pessoas num grande programa de televisão, eu também sou essa mesma, eu também sou artista lá. Porque para mim, artista é quem faz o que ama com o seu melhor.
sabe? Você pode ser um artista, como a gente conversou, você pode ser um artista que varre a rua, você pode ser um artista cozinheiro, você pode ser um artista de biocultura que constrói, você pode ser um artista da roça. Nossa, as plantas mostram muito isso. Quem tem conexão com elas, cara, elas se explodem, elas se mostram inteira, né? A planta nasce para você assim. Porque você, eu vejo a Lourdes, a moça que criou a gente, né? Ela vai plantar e ela fica, ai, minha linda, minha belezinha, né? Ela vê aquilo, cara, nossa, me emociona, cara. Porque assim, aí a planta fala assim, ai, você me ama, eu te amo, sabe assim? E ela fala desse jeito. Então, eu acho que a gente pode ser isso. E o que sobrou de mim, né, da cidade, que nasceu na cidade, quem chega aqui é uma pessoa apaixonada pela vida, do mesmo jeito que eu fui apaixonado pela minha música, porque a minha música é só uma vontade de falar com você. É uma desculpa. Ô, Chico, quem que você é mesmo? O que você gosta? Puxa, a gente se olhar e não precisar falar mais nada também. A gente se olhar e falar e comer junto, a gente se olhar e acender um fogo, a gente se abraçar e ficar num abraço longo, sabe? Assim, e se confortar no outro. Porque eu acho que a gente vive toda essa doença do mundo, é uma tristeza profunda de falta de um pai maior que criou a gente, né? De uma energia que junta a gente, assim, sabe? Pra mim, Deus é uma coisa que é todo mundo junto. E a doença é a falta disso. É a gente estar separado da gente e do outro. Então, o nosso convite, por isso que eu comecei a juntar as pessoas e convidá-las para vir respirar e tudo isso, e estar junto, e dançar, e brincar, e pintar. Porque, no fundo, é a tribo, é a do amor, sabe? Não é do amor perfeito, não é do amor que espera que você me aceite idealizado. Qualquer coisa, que você... Mas é do amor que me escuta, é do amor que eu te escuto, sabe? Assim, esse amor assim que ele tá dentro. Mesmo que às vezes esteja lá bem, ainda muito uma chaminha, sabe aquela do fogão a lenha que ainda está no finzinho, parece pó já da cinza, mas a tem brasa. Ela. É uma brasinha, aquela última assim, e aí vai alguém dar uma sopradinha, então tá em todo mundo, duvido que não esteja, da pessoa, né, da pessoa que comete os atos mais terríveis, porque um crime não faz uma pessoa um criminoso, né? Uma tristeza não faz da pessoa um deprimido, né? Tipo, não é um momento difícil que te faz aquilo. Aquilo não te define. Não fala quem você é. É só um momento. E a gente ter paz pra saber que aquilo vai passar, ou alguém pra dar a mão pra gente naquele momento, cara, nossa, é tudo. Uhum. Alguém pra te dar a mão só, pra estar do seu lado num momento difícil, num momento de dor, é tudo, cara. É tudo. Então, o que sobrou de mim, na verdade, é essa essência, de a mesma vontade. Porque antes eu estava lá tocando para as pessoas, mas na verdade só faltava uma fogueira no meio. Eu queria todo mundo junto, né? Cantando, dançando junto. Eu nunca comecei a música sonhando em... Ah, eu quero ser reconhecido. E muitas vezes no próprio grupo que eu fiquei anos, tinham pessoas que às vezes queriam ser reconhecidas, ou queriam ter coisas, assim, que eu acho justo, como qualquer Deus, a terra quer para todos, Deus deu alimento que é para todos, né? Mas, às vezes, aquilo era prioridade. Eu quero ser reconhecido, eu quero ser certificado pelo outro, né? O outro achar que eu sou bom, ah, então eu existo, né? E pra mim, não, cara. Eu queria sempre continuar tocando. Né? Eu quero viver, ganhar pra ver, pra continuar tocando, pra fazer uma música nova, pra sonhar, pra ter o meu cantinho lá, com as pessoas que eu gosto. Continuar tocando, assim, sabe? Eu acho que tá querendo sair alguma coisa daí, não tá? É. Eu acho. Tá mesmo? Tá, pode ser sim, com certeza. Sempre tá querendo sair alguma coisa aqui. Então manda. Eu vou fazer uma então que me toca, que eu acho que fala sobre a gratidão por todos. A gente se perde nas coisas, se esquece do mais importante, e aparece um muro na curva, quando a gente menos espera. A gente se sente pequeno, fica paralisado, como um quebra-cabeça confuso e todo espalhado. Quem nunca se sentiu assim? Quem nunca se sentiu assim? E aí, como vindo do nada, algo acontece ou alguém aparece e te tira daquele lugar. É o amor que traz,
É o amor que vem, é o amor que envolve o coração que sente. É o amor que traz, é o amor que vem, é o amor que envolve o coração que sente. Sente no abismo, pronto pra ser empurrado. E quando você menos espera, aparece alguém do seu lado. Um anjo disfarçado de gente, alguém pra dizer o que sente. O amigo pra todo dia, alquimia da dor pra alegria. Quem nunca se sentiu assim? Quem nunca se sentiu assim? E aí, como vindo do nada, algo acontece ou alguém aparece e te tira daquele lugar. É o amor que traz, é o amor que vem, é o amor que envolve coração que sente. É o amor que traz, é o amor que vem, é o amor que envolve o coração que sente. O coração, o coração, o coração, o coração. Sem papá. Só fã número 2, depois da minha. Legal. E eu acho, Chico, que o nosso encontro ele aconteceu um pouco antes da pandemia. A gente conheceu um pouco antes e daí a gente teve a oportunidade de fazer o nosso projeto piloto das vivências que a gente queria fazer com os nossos amigos, e o nosso encontro romântico ele se deu um pouco depois. Mas eu acho que a gente tem, ele tem a música que é a paixão dele e a forma dele de se expressar. Ao longo da minha caminhada eu me descobri com a escrita como a minha forma de me expressar. Mas a gente tem esse desejo de construir um mundo melhor e de dar a mão para as pessoas que querem passar por essa transformação. Ele teve o pai dele, que foi a pessoa que deu a mão para ele desde o dia zero, né? Que foi muita inspiração para ser essa pessoa que ele é hoje. E eu sinto que eu tive muita dificuldade de sustentar a nova Bruna, porque é muito fácil a gente querer ceder. Porque a gente vive muito a cultura do medo mesmo, né? A cultura da escassez. Então, o tempo todo, você quer se segurar, você quer... A chance de você voltar é muito grande. Eu falo assim, eu adoeci 2 vezes, mas o câncer já tem 1 ano e meio que eu terminei o tratamento. O câncer ele é mais chato, né? Porque você tem que fazer o acompanhamento. Então, a cada 6 meses, agora de 6 meses, eu sou lembrada aqui. Ah, olá, continua cuidando. Mas eu acho que a gente tem que fazer esses pactos com a gente mesmo, de não desistir, de não voltar atrás. E o nosso objetivo, né, quando a gente se encontra e quando a gente tem esse desejo, e que a gente faz isso quando a gente recebe alguém na nossa casa, é a gente fazer mesmo as conversas profundas para que as pessoas possam ir encontrando a essência delas lá dentro. E mostrar que é possível viver de outra forma. Legal. Posso te interromper? Com certeza. Então, porque a gente, nós dois, né? Nós três tivemos um encontro fortuito há 1 ano. Sim. E ficou gravado em alguma coisa dentro de mim, né? A lembrança de que vocês eram pessoas que eu queria ver de novo, né? Aí faz alguns dias, 1 mês talvez, você me mandou um recado, né? E foi crescendo assim a possibilidade de eu vir pra cá. E eu vim para cá para fazer uma coisa que eu não sabia o que era. Isso é importante eu falar. Sim. Porque eu não sabia o que era, mas eu sabia que era importante. Porque eu sigo minha intuição.
E ela me disse, vá, né? Então até eu chegar no caminho, eu falei, mas o que eu vou fazer lá? Eu perguntava mesmo, eu falei, mas eu estou indo e está gostoso. E eu preciso falar, de novo o corpo me fala, se o corpo está se sentindo bem, está bem, então você está fazendo a coisa certa. É isso aí, e eu vim vindo. E aí eu quero confirmar isso que você está falando, porque eu estou no momento, né? Eu estou sempre em transformação, tudo bem, mas tem momentos mais críticos, né? Que a gente precisa reconsiderar com mais, sei lá, com mais firmeza, com mais coragem, o que, que a gente está fazendo, como a gente está fazendo. E aí, quando eu cheguei aqui, vocês são pessoas que proporcionam isso, né? Justamente o que eu estava precisando. Pessoas com que eu posso falar sem medo de sem qualquer filtro, coisa eu sem posso julgamento. Falar. Sem julgamento, é. Então, isso é a minha contribuição para vocês, para dizer, delícia. Se vocês já fazem isso que vocês querem fazer nas vivências, vocês fazem isso na vida de vocês, né? É. E aí você me relatou o caso de pessoas que vieram aqui como amigos e saíram transformados sem eles saberem que era isso que eles estavam vindo. Mas sabe, né? Sabe, tem uma coisa interessante que você falou, Chico, sabe? Porque parece que a gente, quando a gente tem uma coisa, a gente duvida. Até que parece que até o mundo... Até que o outro... Até que o mundo confirme normal, pra você. Acho que é assim, faz parte. A gente é uma comunidade, a gente é um só. Se a gente é um, a gente precisa da outra parte pra dar um... Sim, mas é impressionante como isso acontece com frequência mesmo, sabe? Na vida da gente, de realmente... quando eu comecei a fazer as vivências, já tem uns 5, 7 anos que eu faço, que eu junto as pessoas e aí a gente faz respiração, faz as meditações ativas, que é com dança. Sempre... O encontro das pessoas naturalmente proporciona a vivência. Eu falo, não preciso fazer nada. Levar as pessoas para a natureza, respirar, elas se abrem. Parece que a natureza, quando eu falei que ela é nossa professora, é porque como ela é sincera, a natureza, o bicho é sincero, parece que as pessoas entram no mesmo lugar de pensamento. Se elas estiverem dispostas, abertas, com coragem, né? Também tem isso. E vai de cada um. Sim, acho que aí entra um pouco da gente, da contribuição da gente. Que naturalmente, como a gente está assim... Vocês atraem pessoas dispostas. É como em César, faça como César, né? Em Roma, os romanos. Como os romanos, né? Tipo assim, você tá num lugar que nem a gente quando chega na roça e quer estar nesse lugar acolhedor, né? Sente o fogão a lenha. E se não tiver sintonizado, vai fazer igual aquele outro que passou a noite e vai embora correndo. Não está na hora. Exatamente. Então eu acho que nesse aspecto a gente realmente cria esse campo, essa energia, vai? De relaxamento, de dar pra gente ser a gente. A gente é a gente, eu sou você, eu não quero nada além de te escutar, você também tá afim desse lugar. E vamos ver o que acontece. Nossa! Isso aí. É a própria criatividade. Sim. Então o ambiente é criativo. Sim. Eu acho que agora você conseguiu até traduzir mais uma contribuição tua. Porque o que a gente propõe é vida criativa. Pois é, mas é isso que tem acontecido aqui. É um insight atrás do outro, porque a gente está sendo verdadeiro inteiro. Sim. Aí as coisas acontecem. E quem chega também chega nesse lugar, você percebe? Não é incrível, né? Chegou meu irmão, já chega também, aí todo mundo vê e a gente tem essa energia. E acho que a gente... Eu acredito que a gente pode sim juntar... E juntando as pessoas, e cada um no seu tempo. Porque também a gente faz uma coisa que não é forçar a pessoa. Não é assim, você vem para um curso, então você então tem que chegar... Isso, vamos seguir o cronograma. Vamos seguir, não é chiita, radical, nada. Não é radical, só através, porque a gente... Eu acho que cada um na sua experiência, né? E eu aprendi muito isso. Você tem que ir no seu ritmo. Assim, eu dei um passo maior do que a minha perna no momento que eu me separei. Era uma relação longa e eu me separei, contei pra minha mãe que eu tinha voltado a falar com meu pai, foi um caos, assim, uma bomba explodiu na minha vida. E foi muito radical. E você não falava com seu pai, né? Eu não falava com meu pai, eu tinha uma má relação, minha mãe não falava com meu pai, então teve uma situação, assim, e foi um momento eu olho em retrospectiva e falo, não precisa ser assim, né? A gente pode dar um passo de cada vez, conforme a gente sente o chão firme. E o nosso convite é esse aqui, assim, você vai até onde você quer, porque às vezes você não está pronto, e a vida ela vai, eu realmente passei a acreditar que a vida é a nossa maior professora e ela está sempre a favor, está até aparecendo uma borboleta azul ali. Nossa, que diz confirmar, que né? me falaram que quando a borboleta azul passa, a gente está no caminho certo, é exatamente isso, e eu olho, sabe, Chico, que o nosso encontro ele se deu antes da pandemia. E quando eu tive as minhas questões pessoais de doença, eu entendi que aquilo eram convites para que eu me transformasse, para que eu evoluísse. E eu acho que quando veio a pandemia, esse convite ele se tornou coletivo.
Então, eu sinto, né, quando você chega aqui e fala, eu estou fazendo essa reflexão, eu sinto que a pandemia trouxe muita reflexão para quem quiser, né? Porque o convite, ele é dado, você aceita se você quiser. E eu acho que tem muita gente aceitando o convite, tem muita gente querendo mesmo procurar, e é muito interessante, porque como ele vem da arte desde muito cedo, e eu também de um âmbito familiar artístico, né? Da minha mãe artista, minha avó de uma certa forma artista, minha tia de uma certa forma artista, né? A criatividade. Eu sinto que isso proporcionou pra gente um olhar diferente para as pessoas se encontrarem. Porque eu acho que hoje tem muito essa coisa da espiritualidade, né? Tem uma linha, assim, que é o yoga, a meditação. Hoje popularizou. Religiosa mesmo, né? E também uma coisa de você botar as pessoas numa caixinha, sabe? Ou a pessoa ela é católica, ou é espírita, ou é não sei o quê e tal. E por trás disso tem muito mais. O ser humano não é um carimbo, né? Eu não nasci escrito assim, católico no meu peito, ou na minha pele, não tá? Não veio, né? Se Deus quisesse isso, ele escreveria, né? Ó, você é isso, branco, católico, não sei o quê. Se ele quisesse que a gente fosse uma marca, a gente nasceria com a pele escrita. A gente não nasce com a pele escrita. A gente depois, por causa de crenças ou marcas, a gente até tatua as coisas. A gente se define como... Então, quando a gente junta essas pessoas, me emociona como eu vejo pessoas de 75 anos e crianças de 10 no mesmo grupo. Dançando, se pintando, falando sobre... Uma das propostas que a gente fez, por exemplo, era para contar um momento marcante da infância. Um momento marcante da adolescência. Esse era uma vez que chamava Encontro com Alegria, que foi no carnaval. E aí era para brincar, a gente fez uma festa infantil para todas as pessoas, tipo aniversário para todo mundo, com balinha, com coisas que trouxesse a criança interior. Aí pintou, daí as pessoas falando, um senhor de 75 anos falando da a mulher dele com ele e falando da adolescência dele, coisas que ele nunca tinha falado. Porque a gente abre essa tribo, né, de compartilhar, essa conversa na tribo, abre o círculo, né, do fogão a lenha e abre ali a volta do fogo e as pessoas falam, estão contando, é emocionante demais, é comum a todos. Porque é a natureza, é a criatividade, que eu trabalhei em agência de publicidade, achava que criatividade era para aquele grupo de pessoas que sabiam escrever, ou meloquinho, faziam uma ou de humanas, arte. Ou é a pessoa... Mas a criatividade é você fazer uma receita improvisada, a criatividade é uma foto que você tira, é muito mais, né? Muito o seu legal, jeito de falar. Muito. Então a gente usa coisas que estão na essência de todas as pessoas. Opção então de pão, né? Cada um faz um pão do seu jeito, a gente bota um monte de ingrediente, ensino básico e aí todo a mundo pizza. Come o pão de todo mundo. Cara, é muito divertido. É a muito singularidade, gostoso, né? Acho que a busca é pela singularidade, né? Cada um tem o seu ser único. E a gente só cria um ambiente favorável para que essas coisas aflorem naturalmente, né? Para que o grupo aflore. Quem chega é isso, sabe, Chico? No fim eu olho e falo, realmente... Quando a pessoa está muito desconectada, o carro vai quebrar, a mãe vai ficar doente. Não vai chegar aqui, né? Não vai chegar. Eu acho que a coisa funciona, né? Tem um fluxo. E se você entende que tem um fluxo e você aprende a nadar no fluxo... Você confia... Nossa, a coisa funciona. Gente, eu acho que a gente já deu o recado. Eu acho. Nossa, eu já nem sei, nem deu para saber quanto tempo foi isso. Não, mas não é questão de tempo. A gente fez o negócio. Eu acho que a gente foi bem no... Nós fomos objetivo. Porque eu tava, de verdade, eu tava temeroso, né? Eu falei assim, gente, o que nós vamos falar? De novo? Eu não sei, porque eu tô... Tem muita história, sabe, né, Sabe o que Chico? É? É que vocês são imprevisíveis, né? Então, eu tava tentando achar um... Qual pode ser o gancho, né? Onde que vai mas vocês ser? Vocês é que deram o negócio e eu peguei e fomos. Não, mas essa é a magia, né? Chico, do seu ingrediente Chico. O ingrediente Chico é esse. Mas eu tô me encontrando com iguais, pessoas assim, corajosas para ir pro novo o tempo inteiro, né? Esse é o nosso convite, sabe, Chico? A gente tem o nosso trabalho das nossas formas, mas a gente entende que a pessoa pode fazer isso de qualquer forma, né? Mas o que eu desejo do fundo do meu coração é que a gente passe a rever os nossos valores e a entender o que realmente é importante na nossa vida. E que a gente consiga se aceitar do jeito que a gente é e ser quem a gente é. E aí é isso, a gente está aqui para dar a mão para quem quiser. Acho que assim, a mudança ela é tempestade, né? Mudança é tempestade.
no mar, na natureza. É desconforto, vai, é mudança é de, medo, de estação. E que a gente esteja junto nesse barco da mudança, que é muito mais fácil, né? A hora que tem tempestade no barco, você já sabe, né? Um cara pega e segura aqui, outro segura a vela, é aquilo. Só que se a gente está junto, é muito, senão a gente vira náufrago, né? E torce para chegar na ilha boiando num pedaço de madeira. E aí fica Deus dará. Se a gente está em grupo, tudo tem muito mais chance de ser melhor, né? Legal. Escuta, vamos para as coisas práticas? Yes. Vocês, não sei se vocês querem falar agora ou a gente vai botar uma relação de links e contatos na descrição. Ótimo. Do vídeo, né? Vamos. Isso a gente vai fazer mesmo, mas tem algum que vocês gostariam de falar? Alguma coisa? Eu acho que, na verdade, no caso, nesse momento, acho que o Instagram, né, é procurar, né, a gente no Instagram depois. Que as vivências não estão acontecendo ainda, a gente, né? A gente ainda está formatando, porque a gente fez tudo de um jeito, desse jeito, protótipo. Não, a formatação, na verdade, está no fim da pandemia, porque a nosso tipo de coisa tem que ter encontro. A gente quer abraço, sinto, beijo. A gente tem essa coisa de dar mão, então, de mas fazer a criatividade coisas. De vocês ainda não se abriu para um possível encontro agora... com afastamento, distanciamento? Ai. Eu vou dizer que assim, eu falo, eu acho não, que né, o sinestésico, cara. Ele é o que é o toque, fica faltando, o toque fica faltando, mas a gente tá caminhando, eu acho, Chico, pra... Uhum. Eu não preciso de nada, caiu, que era uma palheta. Era uma palheta, mas a gente pega isso. Eu acho que daqui a pouco, né, com as pessoas vacinadas, com teste, com tudo, a gente sente que vai ser mais possível. Então porque... nós vamos falar, nós estamos em outubro de 2021, né? Exatamente, então, mas porque... pro próximo ano a gente está com muita fé. Com certeza, acho que carnaval vai dar tudo certo, já temos coisa, tem programação. Fim de ano, talvez para algumas pessoas a gente está calculando, se não tiver nenhuma nova onda de pandemia, assim. A gente vai ter um grupo pequeno na passagem de ano. Tá certo. E aí a gente tem os nossos canais pessoais, né? Que o dele é o Jaya Vitale, que você vai encontrar. Acho que no fim a gente pode colocar, né, Chico, no fim. Mas pode falar links, o que é, mas... depois a gente vai colocar. No YouTube, é muito importante que um pouco disso tudo tá na minha música, né? Uhum. Tudo isso também é fácil de achar. Jaya Vitale tá no YouTube, é Jaya, Vitale com I, um L só, Vitale. Eu escrevo aqui embaixo. Legal. Então, Jaya Vitale tá no YouTube, no Instagram. E a Bruna? E eu acho que o mais fácil é me encontrar Bruna Lauer, ou Bru Lauer, que é o meu usuário no Instagram, que daí lá tem link pro perfil que eu... pro blog que eu tenho, que tem os meus textos. Lá tem os meus textos e também tem o perfil pro blog que eu tenho. E aí ela... só fazendo merchan, então, isso Chico? É. Em breve eu vou lançar meu primeiro livro. Mas que você vai divulgar pelo blog eu também? Eu vou divulgar lá pelo Instagram. Pelo Instagram. Exato. Vamos divulgar em todos os nossos canais. O meu livro, a ideia de escrever esse livro era pros outros. Foi um trabalho muito importante pra mim. Mas eu queria muito contar a história. Esse bichinho tá aqui com a gente desde que começou. Mas foi ele? Foi a partir dele? Não. Não, foi um grilo, outro primeiro. Outro grilo, logo quando, né? Começou, eu botei ele pra lá e ele volta. Passou por ele. E a ideia do meu livro só, eu contei porque eu quero que todo mundo que esteja nesse caminho, né, entender que é um caminho mesmo e que tem etapas e que, né, a gente parece que ainda tá indo tudo bem, a gente leva outro caldo, mas que vale a pena e pra gente não desistir. Pra quem quiser, quem já estiver na caminhada, seguir firme porque vale a pena. Ok. É isso, Chico, obrigada. Como a gente conseguiu ser rápido, viu? Você viu? É que nessa hora eu acho que vem o que realmente importa. Ah, tá junto no mato? Não tem como dar errado, né? Me diz quem é você, por trás dessa vaidade, o que você esconde na alma, quem é você de verdade? Me mostra todos seus defeitos, pra eu escolher o melhor. Me mostra toda a tua fraqueza, pra eu te dizer que o amor é maior. Que o amor é maior. Lararana, lararana. Então me diz por que é difícil gostar de alguém diferente da gente. Por que será tão complicado falar sobre o que a gente sente? Poder dizer o quanto ama as pessoas que estão ao redor. Poder dizer pra quem a gente nunca viu. Poder dizer que o amor é maior. Que o amor é maior. Que o amor é maior. Que o amor.
algum dia a gente se reencontrar e olhar nos olhos pra conversar, vamos trocar os nossos preconceitos pela nossa vontade de amar. Vamos dizer o quanto amamos as pessoas que estão ao redor. Vamos dizer pra quem a gente nunca viu, vamos dizer que o amor é maior. Que o amor é maior. Xaranananana. Xaranananana. Que o amor é maior. Que o amor é maior. Obrigado, meninos. Valeu, Chicão. Escuta, eu tive uma ideia. Eu vou botar ali o celular gravando e a gente vai ficar fazendo alguma coisa, dançando, fazendo alguma coisa. Ah, vamos super, eu adoro. Aí a gente pega um tambor, se quiser. Boa, eu tenho que só calcular onde que vai ser, né? A gente pode, Chico? Ele toca. Isso, aí ele toca e nós faz coisa. Isso,